Olha só, enquanto a burguesia se diverte, dançam ao som da Lei Rouanet, curte a seu showmício pago pelo dinheiro dos trabalhadores que ralam a semana inteira, o mês inteiro, para poder bancar esses shows desses capitalistas enrustidos. O camarada coloca aí um senhor, um homem negro, para segurar um sombreiro, pois é, para que ele possa ganhar a sua mesada da Lei Rouanet de uma forma a não se queimar no sol. Pois é, essa é a cara da esquerda. Esse é o retrato da esquerda brasileira. Verdadeiros burgueses que se dizem comunistas, mas que na verdade são os exploradores dos fracos e oprimidos. Comentem aí.